Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. E menina, já coloquei essas roupas aqui, ó, pra enxugar. Já deve ter colocado os pegadores nas blusas. Já tava caindo, peguei e coloquei no short. E eu não sei onde tá o restante dos pegadores, gente. Olha, só esse aqui. Eu comprei 3 pacotes, só tem esse aqui. Aí eu coloquei aqui, ó. Ainda tem mais roupa. Aqui coloquei roupa, gente. Roupa não, coloquei água. Pra poder lavar outras roupas. Depois vou dar uma limpadinha aqui no meu tanque, gente. Porque suja bastante. Devido ficar pegando poeira. Aqui, gente, ó. Fiz essas torradinhas aqui pra nós tomar um cafezinho. Aí eu vou tomar um cafezinho aqui pra poder depois finalizar lá as roupas. The night's young, it has just begun. A
as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Meus amores, dei uma paradinha, tomei um banho, gente. Ainda tô nas roupas. Tem bastante roupa, sabe, gente? Muita roupa aqui em casa. Parece assim que não tem fim, sabe? Não tem fim, é tanta roupa aqui em casa. Dei uma paradinha, almocei. Pera aí, vozinha. Tô descansando aqui um pouquinho. Já está de tardezinha. Tô só esperando dar aqui o horário pra ir pegar a Lulu. Mas antes disso, gente, eu quero mandar um beijinho pra Gilvanice, que ela é de São Paulo, né? A Gilvanice Alves. E quero mandar um beijinho também muito carinhoso pra filhinha dela, a Laís, tá bom? Um beijinho muito, muito, muito carinhoso da Rose pra Gilvanice Alves e pra sua filha, minha linda, que se chama Laís. Gente, eu fico muito feliz e muito agradecida com quando vocês me pedem beijinho. Então, meus amores, eu vou só esperar aqui dar a hora pra poder pegar a Lulu. Eu tenho que ir lá pro ponto, umas 4h30, 4h25, pra poder chegar no horário bem certo, pra poder ela não ficar me esperando, né? Até porque se ela chegar lá, gente, e o ônibus chega lá e eu não tiver lá, ele não deixa, ele volta pra escola. Mas graças a Deus, nunca aconteceu isso de voltar pra escola, porque eu sempre chego no horário certinho, fico ainda até esperando pra poder não acontecer isso. Mas enfim, gente, vou pra lá, né, e quando eu chegar, gente, eu vou colocar mais roupa pra estender. Já deixei no balde ali uma de molho com um amaciante e coloquei mais roupa no tanquinho. Ainda não lavei a louça, gente, vou esperar que o sol baixe pra mim poder lavar aquela louça que tá lá na pia. Porque enquanto a Alexandra não coloca essa lona lá, gente, é bem, sabe, bem ruim pra tá lavando louça no sol. Quando eu lavo de manhãzinha bem cedinho é bom, né? Que eu não pego o sol. Mas tem dia que a gente não tá com tanta, né, disposição pra amanhecer já o dia, já ir lavando roupa. Roupa não, louça. Hoje eu acordei muito cedo mesmo. Acordei, ainda tava escuro, né? É, vozinha, ainda tava um pouquinho escuro pra poder iniciar lavar essas roupas. Porque aqui em casa não acaba roupa. Aí, gente, eu queria que passasse uma semana sem lavar roupa, mas não tem como, sabe, gente? Por isso que eu acordei bem cedo mesmo pra poder dar início e ainda tô lavando. Até porque aqui tem muita gente, sabe? Então a tendência é só gastar muita roupa, sujar muita roupa. Gente, eu já peguei Lulu, ó. Já comprou um lanchinho ali pra comer, não foi, mãe? Dois Danone, um pra ela, um pra Samuel. Não tá em casa, né? E a gente vai seguir caminho aqui, o sol tá. Mamãe, lá em cima. Hoje no quiosque, hoje lá no quiosque da escola, nós brincou de torta na cara. Foi, que aí bom. Chamou eu e outra menina. Assim, ó, era assim, ó. O que vem antes do 20. Do 29? A menina falou 28. Já falei, 28. Aí tava certo, né? 29, né? O que vem antes do... Não, o que vem antes do 29 é 28. E o que é depois do 29, que é 30. Ah, tá, entendi. Entendeu? Aí quem acertou? Eu. Foi você? Ela levou a torta na cara. Brincadeira boa, né, gente? Just two hearts running wild.
Tô aqui no lado de fora, gente, é outro dia por aqui. Gente, tô lavando aqui essa mesa pra poder colocar e plasticar ela. Gente do céu, meu celular caiu outra queda. Caiu do suporte. E caiu em cima da água, olha lá. Com sabão. Gente, caiu em cima da água com sabão. Com sabão, detergente, né? É. Senhora, eu peguei na mesma hora. Aí, a capinha protegeu bastante. Então, eu enxuguei. Ele não chegou a desligar, mas... meu coração ficou aflito, né? Lulu, vou enxaguar aqui a mesa. Olha só. A mesa tá bem branquinha. Aí só falta lavar as pernas, gente. Se der tempo, eu emplastico ela ainda hoje, porque eu comprei um papelzinho lá no Mundo da Utilidade. Então, se der tempo, eu emplastico hoje. Se não, só depois. Até porque essa mesa é pra me usar lá dentro, quando eu for vender meu salgado. Então é isso, gente. E tá um calor enorme aqui, tá muito quente. Eu limpei aqui fora, ó. Eu tô lavando roupa desde ontem, né? Então aproveitei a água, ó, pra limpar. Gente, joguei água até lá. Joguei água com sabão em pó da máquina. Depois passei outra água limpa com detergente e desinfetante alcalino. Gente, subiu um cheirinho tão bom. Mas tá bem limpinho, ó. Bem limpinho. E é isso, ó. Gente, o carrinho da gente, ó. Muitas meninas perguntam, Rosa, cadê o carro? Tá aí, a Alexandra lavou todo por dentro, porque vai vir um rapaz vir olhar. E tirou os bancos de trás pra lavar também. Mas ele deu uma limpada grande por dentro, só falta limpar por fora. Mas tá bem aí, tá bem organizadozinho ele aí. Feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Stand it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? Já lavei, ó. Mas lembre que esse não fica, porque esse aqui é mancha. Não sei se tem algum produto que eu consiga tirar. Só que como a gente vai emplastificar, né? Nem precisa tirar essas manchas. Chato. Tá o quê? A parte chato. Gente, eu fico pedindo pra abaixar a televisão, mas ele fala, vovó, já tá abaixado, não quer que eu abaixe mais, não. Gente, tô morrendo de calor. Eu saí, fui ali no mercantil, fui comprar umas coisas, gente. Tá aqui na mesa, vou mostrar pra vocês umas coisinhas que tava faltando. Gente, aí eu dei... Meu bolacha. Vovó comprou bolacha pra ele, pra Samuel, pra Luiz e pra Noah. Gente, você acredita que... Aí eu deixei... Ontem não. A semana passada, acho que eu comprei as essências pra colocar aqui. Peraí, meu filho, fique quieto. Peraí, ainda. Pra coisar a muriçoca, né? Nossa senhora. Eu deixei 3 essências. Uma na sala, uma no quarto e outra aqui no... Mas na cozinha. Gente, não tem uma muriçoca. Só tá com um cheirinho do coisa. Aí a gente chegou, o Luiz ainda sentiu um cheirinho, aí abriu a janela. Mas ela nem pra ter abrido pra não entrar, né? Porque quando é a boca da noite, quando dá 5 horas pra 6 horas, gente, parece um enxame de muriçoca.
Aí Luiz abriu a janela ali, mas eu vou mandar ela fechar e ligar o ventilador. Gente do céu, chega a tá uma. Tá calmo, porque essa hora a gente escuta o barulho dela. Vocês acreditam? Tanto aqui na cozinha, o canto que tem mais é na minha cozinha e no meu quarto. No quarto de Lorena não tem tanto e nem na sala. Aí no meu quarto, gente, a minha cama, a base, eu não encostei na cabeceira, gente. Eu não encostei, só o que eu encostei foi o colchão de cima. Após tá ficando aquele espaço, após ali tá acumulando bastante muriçoca. Quando for amanhã, eu vou mandar a Alexandre empurrar, sabe? Eu não encostei porque, como eu mudei a posição da cabeceira, aí quando, se eu encostar, o colchão fica passando. Aí quando a gente vai subir na cama, o colchão levanta, sabe? Mas tá muito calmo, viu? Sem muriçoca aqui. Eu vou mostrar aqui, gente, o que eu vou fazer. O que eu comprei e vou fazer uma jantinha aqui. Acho que vou fazer uma sopa. Tô tanta vontade de comer uma sopinha quentinha. E hoje eu não comi nada de tarde. Então eu vou mostrar aqui o que eu trouxe. Foi uma, duas, três, quatro, cinco sacolinhas. A raçãozinha ali de Belinha. Gente, vocês acreditam? Deixa eu botar vocês no suporte. Vou mostrar vocês. Vocês acreditam que eu tava falando aqui com minha irmã? Quer dizer, eu falei com ela antes de eu ir lá no mercado. Aí ela ia sair de 5 anos pra fazer. Ela vai fazer uma cirurgia, gente, de pedra na vesícula. Então ela me falou que ia pro hospital. Lá não pode ir acompanhando, gente. Eu fiquei besta, só pode acompanhar a partir de 60 anos, idoso, né? Depois dos 60, se eu não me engano. Então ela foi só. Aí eu falei com ela agora, mas ela não viu. Acredito que ela tá sem internet. Eu disse ela que me passasse notícia. Ela vai ser operada da vesícula. Sei se é minha irmã. Ela mora em São Paulo. E eu falei pra ela que vai dar tudo certo. Que se Deus quiser, ela vai conseguir. Porque da outra vez ela foi e não conseguiu fazer. Porque a pressão dela subiu. Ela tem pressão alta. Então subiu mais. Aí não tem como fazer. Mas ela falou que tava controlada um pouco, né? A pressão. E vai ver se amanhã ela vai estar mais controlada e consegue fazer a cirurgia dela, gente, que ela tá precisando bastante, sentindo muita crise de vesícula. E as crises de pedra na vesícula é igual de rins. Eu não sei se a dor é igual, mas diz que é a mesma coisa, sabe? E se foi, é horrível. Ela me disse sempre muita dor mesmo. Mas enfim, deixa eu achar aqui direitinho pra vocês. Olha só, eu trouxe aqui. Dê lá, Lulu, esse salgadinho aqui pra Lulu. Dê lá amanhã a ela, vó. Ela vinha comendo. Mas ela tá dormindo. Tá dormindo? Meu Deus, ficou enfadada. Ela vinha comendo no meio do caminho, ó. Aí eu peguei dois pimentãozinhos, gente, ó. E também. Pera aí, vovó. Eu vou mostrar com calma. Peguei um coentro, meu coentro já acabou. Gente, eu uso bastante coentro. Aí peguei, ó, um leite condensado, porque eu vou fazer um bolo no dia das crianças, para as criançadas aqui em casa. Creme de leite pro bolo. Que é isso, vó? Chocolate granulado para colocar no bolo das crianças. É pra leite comer. Comemorar o dia das crianças, né, vó? Se Deus quiser. Vovó vai levar vocês pra rua pra comprar os brinquedos. Que a amiga de vovó deu de presente pra ele, meninas. A minha amiga que eu falei aí, né? A Leisa me dá presente. É, a amiga da vovó, né? Mandou um valor pra os meninos comprar presente dia das crianças. É, aí vovó. Tá bom, aí vovó vai levar eles. Comprei, gente, ó. Suquinho. Eu ia fazer um macarrão com linguiça, só que eu desisti, eu queria fazer uma sopa. Mas, você deixa eu gravar, calminha. Comprei aqui esse cominho, ó. Cominho puro, quase que eu não acho lá. Comprei um lemon pepper. Essa sacolinha foi isso. Passei lá na quitandinha. Aí comprei aqui, ó. Batatinha. Quase que eu não saio de lá conversando com minha amiga lá. Comprei batatinha, comprei cenoura. Aí, gente, não consegui nem pagar ela, gente. A máquina dela não tava funcionando, né? Ela falou, Rose, depois passa aí, depois você paga. Aí aqui, gente, ó. Pera aí, meu filho, calma. Aqui eu comprei, ó. Comprei aqueles ossinhos, gente. Eu vi de longe, esse aqui tava mais carnudinho, ó. De R$3,41. Tanto pra fazer sopa, gente. Pera ainda. Tanto pra fazer sopa como pra fazer
feijão, esses ossinhos é bom. Quando a gente pega assim, ó, é carnudinho. Mas os outros tava tudo peladinho. Aí eu comprei. Aí aqui eu comprei, ó. Comprei 1 quilo de linguiça de frango. E comprei também aqui, ó, pescoço, gente. Aí eu vou salgar esse pescoço, porque pescoço, se a gente não salgar, não dá gosto quase nada, né? Aí aqui eu comprei aqui umas, esse negocinho pros meninos. Luísa viu isso aqui, ó. Tá, ela pegou no sono, enfadada ali. É, porque hoje ela foi pro cinema da escola, tá, e chegou enfadada. Isso aqui, gente, eu não sei se isso é bom, eles pediram isso aqui. Era 6 e pouco, se eu não me engano, a caixa, pra tomar com leite. Luísa! Ah, eu já ia dizer, cadê o... Ora, Luísa, tomou o leite, gente, que eu sou esquecida. Eu deixo as coisas nos cantos. Peguei esse chocolate, ele tava de 10 e pouco. Dona Jura, 55%, eu tô pensando, meu Deus. Tenho certeza que esse chocolate, gente, é igual um que eu comprei da outra vez e não era bom. E comprei, ó, ainda se for dele, eu ainda tenho ali, só não tem a caixa. Eu comprei lá no outro mercantil, quando eu morava lá no Vivendas. Nossa senhora, aí tinha deles 55%, tinha deles 70% e tinha deles 100% e tinha de outra marca. E a da outra marca era 15 reais. Se for dele, gente, não tem gosto, tá? O gosto é horrível. E peguei esses dois batonzinhos, gente, vou até guardar para os meninos não ver. Pronto, vó. Essa foi as coisinhas que eu trouxe lá, né? É, meu filho, é. Eu já vou agilizar na minha janta pra fazer uma sopinha, pra gente comer uma sopinha quente. Você acredita que eu já tava colocando minha sopa aqui, ó? E já tinha esquecido de gravar pra vocês. Gente, eu deixei bastante verdura. Coloquei bastante, né? E esse macarrão eu não coloquei pra cozinhar no caldo, porque esse macarrão eu fiz há pouco tempo pra Alexandre jantar, que ele come sopa, não enche. Aí eu fiz macarrão, ele comeu com feijão e uns pedacinhos de carne. Aí sobrou, eu coloquei aqui, ó. Aí, gente, eu coloquei, né? Ó, não precisou nem eu cozinhar. Ficou mais verdura do que macarrão, mas aqui ainda vai engrossar. O caldinho já tá grossinho, mas vai engrossar mais ainda. E os ossinhos eu não coloquei todos. Eu dividi, gente, esse ossinho. Deixei um pouco pra fazer feijão. E deixei meia-meia, né? Metade pra sopa e metade pro feijão. E eu tô lembrando aqui que eu não trouxe um limão, gente. Eu tava louca pro limão. Sopa só presta com limão e com pão, né? Tem aqui essas pimentinhas. Sim, pimenta também. Eu gosto dessa. E gosto dessa aqui também. Eu boto. Gente, eu boto as duas, que eu amo pimenta. Não é nem bom estar comendo, mas eu amo pimenta. Agora só tá faltando o limão. Gente do céu, já outro dia por aqui, e olha só, apanhei já as roupas, vou trocar esse monte de roupa, gente, e meu tanque ainda tem roupa, que susto, gente. Só que assim, é lençol, gente, lençol é pano de prato, não é mais roupa de casa, eu já consegui lavar tudo, desde onde que eu drogo roupa, que não tem fim. E pegou a toalha, meu filho? Na cama. E, gente, como o tanque lá só tá com lençol, eu acredito que hoje eu finalizo. Lençol, toalha, essas coisas. E vou finalizar o vídeo, meus amores, por aqui. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Se gostar, deixa bastante joinha aí, comenta, compartilhe. Vamos ripar aí o nosso vídeo, né, para que o YouTube divulgue para mais pessoas. Quanto mais pessoas ripar meus vídeos, mais ele vai divulgar, né? Quanto mais pessoas deixar a joinha, mais ele vai, né, tá distribuindo um vídeo para outras pessoas. E é isso, né, meus amores? Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Oi. Tudo bem? Tudo bom?